de bala. Teria que reiniciar o servidor pra poder fazer rodar, cara, mas... Três. Valeu. Só não tô visualizando o Joker 02 e o Jambox 01, ok? Chegando. O Joker 02 tá conectando. Tá reconectando. O CS deu crash. As três. Prossiga. Operacionamento. Operacionamento, Jambok. Certo. Dois, operacionamento. Operacionamento. Tem acionado. Oi, Jambok 1, chega na casa. Qual é o que eu sei? Vou dar cinco, tá? Seguinte, primeiro eu vou acionar, depois eu vou trocar. Coordenação tráfego em Tbilisi, o Jaguar Uno. Voo de duas aeronaves está iniciando o táxi, prossegue via Charlie Bravo November Eco. A coordenação segue o Jaguar com quatro aeronaves. Copy. Ground air supply is now connected. Apply ground air supply. Copy. Air is now applied. Precisa de 30 segundos. Seguinte, reporte pronto. Chief, disconnect ground air supply. Copy. Ground air supply is now disconnected. Coordenação Tbilisi, o Jambok Uno está na escuta? Afirmativo. Tá pronto para o táxi? Aguardando só o Jambok 3. 3 pronto. Ciente. Iniciando o táxi, o Jambok. Grupo de 4 elementos. A todas as aeronaves aí do Mission Commander. É, o Jaguar e os Falcões. Já estão quase prontos para decolagem. Devemos decolar alguns minutos antes do previsto. Ciente. O Jambok tem que aguardar uns 5 minutos após ou não?
Pode aguardar os 5 minutos. Ciente, o Jamboque vai aguardar a próxima ponto de espera. Coordenação, Joker, Uno Uno iniciando táxi com 4 elementos. Coordenação aí, o Jaguar 2-2, iniciando táxi 2 elementos, atrás do F5. O grupo Jamboc vai aguardar a esquerda da pista para dar passagem para o Jaguar. Não pode decolar, mas o nosso horário de decolagem é igual. Os Jaguar que decolam antes já estão na cabeceira. Ah, ciente, é o 02, ciente. Guardião, Falcão Líder. Falcão Líder, Guardião na escuta, prossiga. Fala que tá sem comunicação com o Falcão no 4, ok? Ciente. Fighting Hawk, are you with me? I'm here. Roger, I'm relaying for your 8th. Hawk 1, ok? Please repeat. So, I'm relaying you for the Hawk 1, okay? All right. Guardião, Jaguar, Uno Uno, voo de 2 aeronaves, agora passa 1000 pés e vai curvar à direita para o waypoint 1, proa 348. Ciente Jaguar 01, o Guardião está na escuta, autorizado proa do waypoint 01, faça o check-in no waypoint 01, reportando ao Guardião, Guardião over. Jaguar Uno Uno. Jaguar Uno Uno vai reduzir a potência aqui para poder facilitar a aproximação dos falcões, tá? Ciente, Guardião 01. Então, Jamboque, vamos aguardar o falcão decolando aos 5-5. A gente aguarda
3. Guardião, o Jamboque 1-1. Jamboque 1-1, guardião na escuta, prossiga. Falcões decolados ao 5-5, no aguardo do 0-0 para iniciar a decolagem do Jamboque. Ciente a seu comando, Jamboque 0-1, reporte fora do solo. Retornar. Guardião, o Falcão fora do solo com 4 aeronaves, visual com o Jaguar. Ciente, Falcão 0-1, livre proa do Waypoint 1, faça o check-in no Waypoint 1, reportando ao Guardião, over. O Falcão 0-1 copiou o Guardião. Falcão 01 na escuta do Guardião. É o Falcão, prossiga. Ok, copiou a última instrução. Negativo. Ok, Falcão 01, livre proa do Waypoint 01. Reporte no Waypoint 01, fazendo check-in com o Guardião. Reportará no Waypoint 01, o Falcão. Os Jambox não querem alinhar na pista não, pra tá todo mundo decolando no horário? Cara, eu acho que não... Três. É, as três. Prossiga. Recomendo alinhar e manter a guarda horária. O Jambox vai alinhar e aguardar na pista. A linha na minha direita, por favor. 2, a linha na minha direita. Ciente. 4, ciente. Falcão ou nono na escuta do Guardião? Aguarde. As 3, check hike. É o Falcão, líder. Consiga guardar? Como está a comunicação com o Falcão 04? É, possivelmente ele não me escuta, ele consegue comunicação com o Falcão 3. Ciente, guardião. Três. Quatro. Olá, pessoal, faltando um minuto, vamos iniciar a decolagem. Guardião, eu já aguardo os dois. Jamboque 1 no escuta. Já aguardo os dois, informa que vê um dos aviões do grupo Poker com o canopy aberto. Guardião, Joker 1-3 está com o canopy aberto para captar o som das outras aeronaves. Fechará quando ingressar na pista. Ciente, Guardião.
Guardião Jaguar 22 e 21 olhando. Vamos falar de sol. Jaguar 3. Livre decolagem, recorde fora de solo, Jaguar. O Guardião, o grupo Jamboc fora de solo, a magnética 310, acendendo para Anjos 250 com 4 elementos. Ciente, Jamboc, prossigam na magnética 309, 84 milhas. Ciente, o Jamboc. Pessoal, só lembrando, não esquece de ligar a bomba do Centerline Tank. 3. 4. 1 com 95% de potência. 2. 3. John Joker ingressando na 4, 3, 1 e alinhando para decolagem. Ciente Joker 01, reporte quando pronto para decolagem, 2 elementos. Guardião, Jaguar 2-2, decolado de Tbilisi, está em ascensão para Indios 2-5, proa do Waypoint 1. Ciente, Jaguar 2, reporte no Waypoint 1 para início de espera. Faça o check-in no ponto Waypoint 1. Chamará check-in no Waypoint 1 em ascensão para Indios 2-5. Ciente, Guardião. Guardião e Joker, pronto para decolar. Ciente Joker 01 no livre decolagem, reporte fora do solo. Joker. Guardião, Jaguar no Jaguar o Nuno. Jaguar o Nuno, Guardião na escuta, prossiga. Picture, por gentileza. Jaguar o Nuno. Clean. Jaguar o Nuno. Atenção, Jamboc, facing check, master do lado off. Três, vem assim. Dois. Guardião é Joker. É Joker no acendendo para 3 mil pés com 4 elementos. Ciente Joker 01, livre proa do Waypoint 01. Faça o check-in no Waypoint 01, Guardião. Joker. Hawk 04, Guardião. Hawk 04, Guardião. Quatro, Finger 4, minha posição 6 horas. Guardião. Ou 3. Consciente.
Falcão 01 na escuta do Guardião. Na escuta. Estou com a visualização do seu quarto elemento um pouco atrás do seu grupo, ok? Está em contato bilateral com o mesmo? Confirme. Possivelmente perdeu o visual da equipe. O Falcão 3 vai tentar contato com ele. Ciente, se possível, falar para o Falcão 04. Passa para minha. É o 3. Passa para minha posição. Sim. 7 para 8 horas, por favor. Prato. Guardião, Jaguar 1, nós estamos chegando no nosso ponto de separação dos Falcões. Quantas milhas atrás do Jaguar 1 os Falcões estão? Ciente. Sugira o Guardião o auxílio do Jambok. Radar on. O SAD está ligado ainda. Toca. Jaguar 2, magnética 164, 2 milhas. O grupo Jambok em CAP é disponível para apoio, caso necessário, ciente do SA-10 em operação ainda. Eu preciso que os Falcões voem na proa do Jaguar. Eu estou quase em alcance de disparo. Ô, Guardião, aqui é o Jaguar 2, a última foi pro Jaguar 2-2? Jaguar 2. 1-2, GBO. Jaguar 1-2, GBO, na escuta? Na escuta. As suas 6 horas, tem um F-16, magnética 256, 2 milhas. Jaguar 1-1, Fox 1. Jambox, inimigos, magnética 061, 23 milhas, livre para engajar. Status do SA-10? SA-10 ainda ativo. Repito, SA-10 ainda ativo. Inimigos, vindo na sua magnética 062-25. Inimigos. Ciente o Jambok engajando. Falcões, livre retorno para o alvo. As Repito, dois. Falcões, livre As retorno três. Para o alvo. Direto para o alvo, a respeito, Falcão. Dois. Guardião, já aguardo 2-2. Tem alguma coisa permissão pra gente? Permissão pra alijar o tanque. Ciente, aguarde. Jaguar 2-2. Dá presente magnética 1-0-2-0. 54 milhas high speed. 0-2-0, então nem como. Jaguar 2-2. Tá livre engajar. Guardião, Jambok, 1-1, Bogdop. Jambok 1-1, tua magnética 080, 7 milhas, se aproximando duas aeronaves. Visual com contato, o Jambok 1-1. 2-4, livre engajar. Lançou, break. Jambok... Merge. Jambok 4, tua magnética 076, 2 milhas. 3 splash. 2-1. 3 blind. 2 blind. Jaguar 1-2, splash 1. Ainda tem mais um. Negativo visual. Jaguar... No joy. Ele... Merge, tá à sua esquerda. Magnética 263, meia milha. 263, meia milha. Sua esquerda. Fox 2. O Jaguar 1-1 foi atingido. O Jaguar 4 foi colocado. Tá em. Jaguar 02 na escuta? Jaguar 2-2 na escuta? Jaguar 2-2 na escuta. Jaguar 2-2, dá presente, magnética 015, high speed, ascensão para Anjos 2-2. Sente. Guardião, 4 foi atingido. Ciente. 2 foi atingido. Falcão defendendo.
Maneuver kill pro número 1. Jaguar 2. Na presente, magnética 307. Jaguar 2-2, quartel? Jaguar 2-2. Na presente, magnética 307. 307. Joker a 1 minuto do waypoint.